Vamos falar agora de música? Vamos falar deles, né? Que são, eles são os queridinhos do nosso estado. A banda Grafite comemorou 36 anos no último sábado. E como todo aniversário, claro que teve festa. E olha, foi uma festona, viu? E a nossa equipe esteve lá na Choque Casa Show, invadiu o camarim, conversou com a galera. E a gente mostra tudo que rolou agora. Só que maravilha, como é fantástico isso aqui. A gente tá começando a matéria agora aqui, direto do show dos 36 anos da banda Grafite. Exatamente, rapaz, uma estrutura do caramba, viu aqui? Bonito de verdade, nunca vi não, primeira vez que eu tô vindo. Já estamos aqui no camarim da banda Grafite. O pessoal tá tirando foto aqui, ó. E é uma correria aqui. A galera da imprensa tá aqui, ó. É uma fila. Tem que respeitar aqui a fila, meu amigo. Tá vendo aí como é que funciona? Rapaz, o moído é grande, viu? É, a correria é grande. Todo mundo quer, né, tirar uma foto, quer registrar esse momento. Exatamente. Afinal, são 36 anos da banda Grafite. É ano demais, viu? Ah, já ano, viu? É muito tempo, é muito tempo. Olha, vamos lá acompanhar ali. Tá comendo? Coma pra crescer. Um pouquinho. Coma que é pra crescer. Claro, depois eu tô comendo muito. Isso aqui é uma torta? O que é, que é isso? Não faço ideia do que isso é. Essas coisas chiques, eu não sei. Olha quem tá aqui também. É de Oliveira. Tá também comendo. Não é besta? Comam, por favor, comam. Chega aqui invadindo o camarim da galera. Não, peraí, pelo amor de Deus. Vocês invadiram aqui, esse aqui tava comendo, aquele... Ah, Flávio. Flávio tá comendo ainda. Ei, Pipinho, vem cá. Rapaz, não. O que é isso? Olha, isso é uma vergonha. Porque toda vez que eu venho aqui, Joãozinho... Esse aqui tem direito de comer, que ele tá em fase de crescimento. Você não. Júnior, isso é uma vergonha. Olha, o humorista também. Sabe por quê? Porque toda vez o Flavinho faz isso. Chega aqui, vai logo no buffet. Ele já vinha comentando com o Christian, né? Justamente, aí, o buffet de lá é impecável. E é, viu? Eu já cheguei comendo. A galera já chegou comendo aqui, rapaz. Agora, meu amigo João, são 36 anos de muita história. É uma tradição. E vocês se falam... Agora, é patrimônio cultural e material do Rio Grande do Norte. É uma maravilha, né, rapaz? Oh, coisa boa, né? Porque a gente ser reconhecido assim no estado pelo patrimônio, que é ter esse reconhecimento, foi muito bom. Eu me sinto muito feliz e agradeço a Deus. E agradeço a todo o povo do Rio Grande do Norte por esse presente. Chegou fim de semana, eu vou me jogar no bailão. Vai ser... Eu vou de trem ou de busão. Ô mãe, aumenta aí o grave do meu paredão. Vai ser daquele jeito, pancadão do grafitão. É muito gratificante, né? Estar aqui com todos vocês fazendo essa cobertura, com muitos jornalistas, pessoas que pararam a gente hoje aqui entrevistando, fãs, amigos de outras cidades, de outros estados, né? Todo o Brasil aqui presente. Não tem presente melhor do que esse. Afinal de contas, 36 anos é uma galera gigante, né, que a gente conhece, inclusive, viu, Flávio? Muitos que estão aí, eu acho que boa parte, acho que 80%, assim, muitas dessas pessoas a gente conhece do público que está aí. Tá disparada. A noite inteira e a madrugada tá disparada. Tô na quebrada, o grafitão é desmanter e a mais amada. Pra finalizar aqui, Flavinho, deve ter que finalizar encerrando com música. Eu gosto muito de uma música. Vou pra quebrada. E o quê? Hoje eu vou para no bailão. Hoje eu quero é curtição. Uma novinha sentando no telho e no zaga. Senta no pau de quebrada. Novinha sentando no telho e no zaga. Senta no pau de quebrada. Senta, negão, vai. Tá tudo lindo e elegante. Eu tô lindo e elegante. Tá tudo lindo e elegante. Vem, vai. Tá tudo lindo e elegante. Eu tô lindo e elegante. Tá tudo lindo e elegante. Vai. Que festa, hein, gente? Claro que faz jus aí a toda a história, né, do grafite na nossa cidade. Eles que são agora patrimônio material do nosso Rio Grande do Norte. E a matéria completa vocês vão assistir no SBT Folia, sábado, que já começa agora, né, aquela prévia do Carnatal, com a matéria completa para vocês verem o que esses meninos aprontaram por lá, viu? A partir do meio-dia, então, todo mundo convidado, tá?